De que sexo, senhor é? Masculino. Você viu isso? Alô? Oi? Bom dia. Bom dia. A saída de emergência encontra-se à sua frente. Em caso de despressurização da cabine, máscaras de oxigênio cairão automaticamente sobre suas cabeças. Os assentos são flutuantes. Em caso de pouso no mar, mantenham a calma. Obrigada. Ninguém é de ninguém! Já tá ouvindo um tique.